Boas-vindas ao palco iluminado. Eu sou Bernadette Brutto, adoro um palco e estou aqui trazer para vocês uma vez por mês um livro que eu tenha lido. Há muitos canais que falam de livro, mas esse a gente dá evidência, coloca o livro no palco, porque a gente dá prioridade ao escritor que está bem próximo da gente, não aqueles que estão nas prateleiras. Esses também estão nas prateleiras das lojas, mas esses estão bem próximo da gente e é por isso que eu faço essa leitura mensal. Nós já fizemos várias leituras: Maldição e Fé, O Sumiço do Ovo, A Caixa Preta e Numa Rua Perto do Centro. Todos os livros vão estar aqui porque isso foram leituras acumuladas que estamos fazendo em conjunto com vocês. E vocês não esqueçam, se vocês gostam desse programa, é importante que vocês divulguem, vocês curtam, se não estão inscritos ainda no canal Arte Agora, não deixe de se inscrever. Uma vez por mês eu estou aqui apresentando essas leituras maravilhosas e você pode ser o próximo ou a próxima. Para quem hoje eu vou trazer um livro que na realidade são três, uma trilogia que foi chamado Coleção de Quarentena. Esse livro é um diário, uma coletânea de poemas e uma novela, tudo criado durante a pandemia. Então, por isso, a nossa convidada chamou de Coleção de Quarentena. Eu trouxe ele assim, armadinho, todo embrulhado, porque geralmente é assim que ela sempre nos entrega, com um bilhetinho carinhoso. Então, a gente vai chamar a nossa convidada, Patrícia Tenório, para conversarmos um pouco sobre a leitura de hoje, que é a coleção de quarentena. Seja bem-vinda, Patrícia. Se você puder ajustar seu vídeo, porque você está deitada no visor, certo? Está me ouvindo? Enquanto Patrícia se ajusta, a gente vai falar só uma coisinha sobre ela, que é muito importante, essa nossa convidada. Vocês acreditam que, além dessa coleção de quarentena, ela, durante o ano passado, ela lançou no ano passado, ela ainda cuidou de um pós-graduação em escrita criativa, coordenou o pós-graduação e, além disso, ainda organizou um curso e executou um curso de escrita criativa online, que inclusive está no seu segundo ano. Nós estamos aqui com ninguém mais do que Patrícia Tenório. Patrícia, bem-vinda ao Palco Iluminado. Hoje nós vamos apresentar três filmes seus. Eu já nem sei mais o número deles. Quando se cumprimentar o público, você me diz, porque Patrícia, ela tinha 15 livros publicados quando ela completou seu meio século de existência, com essa 50. produtividade, né? E ela, olha, ela se deu de presente esses cinco livros, onde tava todo, né? Porque já faz tempo que ela já superou essa coleção. Vamos deixar ela aqui, né, para acompanhar o nosso papo. Então, Patrícia, bem-vinda ao Palco Iluminado. Eu queria que você cumprimentasse o público. O nosso palco, ele é bem dinâmico, porque a gente vai fazer três perguntinhas de leitora curiosa, né?
E vamos fazer três leituras que selecionamos com muito carinho para você escutar. E temos a segunda parte que vocês, depois disso, vão assistir, que é outras várias produções feitas pela nossa convidada. Então, Patrícia, se apresente aqui, cumprimente o público, se apresente, porque algumas pessoas que vão assistir esse vídeo possam não lhe conhecer. Então, seria importante você dar um, certo? A palavra é Malon, sua. minha queridíssima Bernadette Bruto, Berna, queridíssimo Alexandre Santos, a todos e todas que estão nos escutando e nos vendo, nos assistindo, uma boa noite. Obrigada pelo convite, tão gentil sempre de vocês, assim, de Bernadette, de Alexandre, de estar aqui nesse espaço para falar um pouquinho sobre mim, sobre os meus livros. Né, os trabalhos que a gente tem desenvolvendo e que Berna e Elba também, que é outra amiga nossa, participa sempre, nos ajuda sempre. Então, para quem não me conhece, meu nome é Patrícia Tenório, né? Eu sou escritora desde 2004. Eu era analista de sistemas, outra área assim, de formação. Mas entrei a partir de 2004, entrei nesse mundo maravilhoso da literatura e sou totalmente apaixonada, perdidamente apaixonada pela literatura, pela escrita, pela leitura, né? E tive o prazer de conhecer Berna, eu acredito que foi em 2010 que a gente se conheceu, né? Isso. Lá numa reunião da Confraria das Artes, lá com Diana, com um pessoal muito, muito maravilhoso da Confraria das Artes, que é um outro espaço muito interessante de cultura, de leitura, de troca de conhecimento, troca de ideias, né? Na arte, né? Sempre no, no, nos caminhos da arte. E de lá para cá a gente tem construído muita coisa juntas e ela tem me apresentado a pessoas maravilhosas, assim, que eu E tenho vice-versa. prazer, e vice-versa, temos trocado amizades, assim, trocado figurinhas de amizades de literárias, né, de contatos com pessoas, assim, muito especiais. E de 2004 para cá foi quando eu comecei a escrever, né, em 2004 eu lancei um livro, fazia a oficina de Raimundo Carreiro. Então, eu lancei um livro que era uma coletânea de textos dos alunos da oficina e eu lancei Lentes Cor-de-Rosa. Foi o meu primeiro texto, é uma crônica, e vamos dizer, uma Linda crônica ela. poética. E de lá para cá eu comecei a lançar livros e já estou assim, já um caminhozinho, né? Já alguns livros já publicados. E como Berna disse, em 2019, eu fiz o meu cinquentenário. Só um instantinho, licença. E naquela época eram 15 livros. Hoje eu não sei se vou estar certa, se já são 18 com a novela que Não. você fez. Não são, olhe, agora são 20 livros com aquela novela que a gente gravou com Adriano, né, a Baronesa, que é um vídeo podcast. Em 2019 eu tinha 16 livros, né, com a coleção, cinco livros que Berna falou, apresentou aí, Isso. e que eram cinco livros, um livro que era chamado 7 por 11, que é justamente uma seleção de 11 livros que eu tinha até então. Eu tinha 11 livros lançados e aí eu pedi ajuda para um doutor, né, doutorando lá da PUC, e ele me ajudou a fazer a seleção, porque é muito difícil a gente selecionar o nosso próprio texto, né? E aí Verdade. ele me ajudou, o Fábio Varela, maravilhoso ele. E ele me ajudou a selecionar que livros ficavam nessa coletânea, o 7 por 11, e quais os textos, assim, quais os poemas, quais os contos. Depois teve o 13, o 12 Horas, que foi a minha tese de doutorado lá da PUC, que é uma novela e também tem um ensaio ficcional. E o 13, que é um livro de contos, que são
50 contos que eu escrevi em um mês, né? Contos curtos. Aí tem o 14, que é uma seleção de poemas, inclusive Berna ajudou a selecionar, né? Berna foi uma das pessoas que me ajudou a selecionar os poemas, porque também tinha vários poemas de 2013, quando eu comecei quando eu ingressei na Universidade Federal para como ouvinte, para o mestrado, etc., até 2019, 2018, né? E tem o 15, que é uma seleção de ensaios, que eu escrevi também nesse período, 2013 a 2018, que foi quando eu participei da universidade no mestrado e no doutorado. E aí, quando foi ano passado, na pandemia, a gente estava justamente, né, em casa, né, cercados pelas quatro paredes de nossas casas. E aí me veio a ideia de escrever um diário, que foi justamente esse que Berna apresentou, que é o Exílio. É o diário depois do fim do mundo. Que está aqui bem começou, iluminado. É, está exatamente aqui no palco aí com Berna. E é um diário mesmo, e que eu fui escrevendo, cada dia eu escrevia os acontecimentos assim, da maneira que dava para escrever, porque a gente acumulou atividades, né? Tanto intelectuais quanto braçais, né? Da casa, da arrumação da casa, cozinha, essa coisa todinha. E depois eu fiz uma revisão, mas aí eu vou deixar para a Berna perguntar as coisas sobre o diário, né? Aí tem o setembro e o que é livro de poemas, Poemas de Cárcere. Mas aí eu vou deixar a Berna aí bem à vontade para fazer as perguntas. Pronto, veja só. A primeira coisa que eu queria saber, a gente observa, né, que você iniciou pelo diário, né? Então, sim, em algum, né, depois tem chegar os poemas e Setembro, a novela. Foi, uhum. Eu queria saber quando foi que você sentiu que criaria ou publicaria essa coleção de quarentena, né? Eu acho que eu já falei alguma vez, eu já comentei alguma vez com você, porque, na verdade, eu não imaginava de publicar, né, esse diário, nem essa coleção. As coisas foram surgindo. Isso. Muito naturalmente, muito pela necessidade da escrita. E aí eu comecei escrevendo o diário pela necessidade de escrever alguma coisa, né? E eu precisava falar da realidade, eu não conseguia imaginar nada, assim, criar nada de ficção. Eu só conseguia falar do real. Era tão absurdo o que a gente estava vivendo que eu só conseguia falar do real mesmo, né? Até desabafando, né? Nas páginas do, vamos dizer, do computador, né? Depois não, continue. Não, por favor, Berna, pode falar. Não, você não ia acrescentar mais alguma coisa? Eu acho que tem a ver com o que você vai me perguntar, então é melhor você perguntar. E aí não, agora eu não vou perguntar, eu faço três leituras, então eu agora vou fazer a primeira leitura. E a primeira leitura vai ser pela ordem, né? Exatamente. Sim. Pelo Exílio ou Diário Depois do Fim do Mundo. Então, certo. O que eu selecionei, vamos ver se... Minutinho. Dia 9, quinta-feira, 10h20. Uma borboleta na janela do meu quarto anuncia o dia bom. Um ministro de alguma religião protestante grita aos quatro ventos para endireitar as veredas, se converter, pois o tempo está próximo. Eu também anunciei que o tempo estava próximo em A Mulher pela Metade, de 2009. José Carlos, um mendigo que largou tudo, família, posição social confortável, dinheiro, amigos, e foi morar na rua,
era o meu modelo da vida real que incorporei nesta novela futurista. Mas A Mulher pela Metade foi meu primeiro livro a receber uma crítica negativa. E por muito tempo coloquei-o à parte na minha produção. Até que Fábio Varela, doutor em teoria da literatura da PUC, indicá-lo para compor a seleção de textos dos meus anteriormente publicados, 7x11, e lancei, quando lancei 12 horas. Mas A Mulher pela Metade também anuncia esse momento de desterro. O que retiraremos dessa experiência para uns desnecessária, para outros de regeneração e cura? Ainda não sabemos. Será que, de alguma forma, intuitivamente eu percebi o que iria acontecer mais de 10 anos depois? É o que a gravadora, pintora, desenhista, ilustradora, teórica da arte, professora brasileira, nascida na Polônia, Faiga Ostrova, acredita em acaso e criação artística. O outro texto estudado por Moema nas aulas virtuais da semana na disciplina Empreendedorismo Literário da nossa especialização. Quando o artista tem uma percepção aguda, ele captura muito mais acasos e possibilidades, porque ele está com o espírito alerta. A máquina não pode estabelecer um acaso, mas a mente humana pode. E percebendo, pode continuar descobrindo acasos, então, que estão ligados uns aos outros. Essa é a trama do processo criador. As areias da Praia de Boa Viagem recebem mais pessoas hoje do que ontem, que, por sua vez, receberam mais pessoas do que do dia anterior. Mas a minha borboleta de asas marrons claras, como fosse uma mariposa, permanece quietinha, quietinha, na janela do meu quarto. Então, essa é a nossa primeira leitura do diário, para vocês terem uma ideia do que estava se passando, né, com a nossa escritora naquele período, quantas coisas, mesmo assim, ela estava realizando, né? Porque ela fala do pós-graduação que ela acompanhava, ela como coordenadora, e a gente adentra também para conhecer um pouco mais a pessoa de Patrícia e a delicadeza de seus sentimentos. Obrigada, Verna. E aí eu pergunto, a gente vê muita coisa íntima no seu dicionário, no seu diário, né? E aí a gente fica se perguntando assim, como foi selecionar o diário, partes para você publicar? Porque eu observei que assim, tem dias partidos, você segue uma ordem cronológica, mas com toda certeza você teve que escolher uns, retirar outros, né? Sim, e aí, sim. Como foi isso? É difícil escolher também, né? Na hora sim, de... é muito difícil, até porque, como era um diário íntimo, né? Aliás, o diário por si só é íntimo, né? A gente já sabe que fala da intimidade, né? Dentro das quatro paredes, como eu falei, das residências. Mas ele teve também eu tive também essa dificuldade, porque, como eu disse, estava dizendo, eu não pensava em publicar o diário, né? Foi surgindo a necessidade da escrita, era mais pela necessidade da escrita do que pensando em uma publicação futura. Mas quando eu vi tomando corpo, né, o diário, e assim, eu achei que valia a pena publicar. E quando chegou também a ideia de criar o Poemas de Cáceres e começar a escrever Setembro, porque, como eu falei, eu não estava conseguindo escrever ficção. Era tudo tão absurdo que eu não estava conseguindo escrever ficção. Só que durante esses meses todos que eu escrevi o diário, né, de março até agosto, né, esses quase 6 meses de diário,
ele me surgiu exatamente a ideia de setembro, a ideia dessa novela ficcional. Então, foi quando surgiu a ideia da coleção Quarentena, composta pelo diário, pelo Poemas de Cárcere, que são poemas escritos durante a pandemia, durante esses 6 meses, e também essa novela que eu comecei a escrever exatamente há 1 ano, no dia 1º de setembro de 2020. Então, para selecionar os trechos do diário, foi muito difícil. Primeiro porque é difícil para um escritor ou uma escritora selecionar textos que a gente escreve, né? Por isso que eu pedi ajuda para o Fábio Varela. E textos que a gente escreve, livros que a gente escreve, são como fossem filhos, né? Não tem aquela história de ter um filho, plantar uma árvore, escrever um livro. É exatamente isso. A gente sente como se fosse um filho. E um filho, a gente não gosta que ninguém fale que ele é feio, que ele é burro, que ele é ruim, nada. É. A gente pode falar, mas ninguém pode falar, né? É que nem a mãe coruja. E isso é difícil para a gente. Berna lê um trecho de exatamente da Mulher pela Metade, que foi o meu primeiro livro a receber uma crítica. E como era difícil para mim, em 2009, 2010, receber uma crítica. E assim, a gente conseguir superar isso daí. O escritor e a escritora, ele, claro que a gente gosta de ser lido, a gente gosta de ser, vamos dizer assim, analisado, mas o escritor e a escritora, ele tem que escrever, em primeiro lugar, para si, para atender essa necessidade de escrita que o diário estava atendendo. Então, para retirar os trechos que não tinham a ver, assim, não eram tão literários e que poderiam expor a minha família, né? Foi difícil. Foi um trabalho árduo, né? Mas que eu acho que valeu a pena no final, porque eu pude compartilhar, como inúmeros escritores e escritoras fizeram, compartilharem seus diários, né, de pandemia, que eu acho que é um registro. Eu acho que o escritor e a escritora, ele tem essa missão de registrar uma era. E nós tivemos essa missão durante a pandemia, ainda estamos tendo, né? Porque ainda não passou. Então, eu sinto que, assim, houve a dificuldade, mas eu sinto como se eu tivesse cumprido a missão de escritora, de registrar um período, né? De me colocar também em algumas situações, né? De o que é que eu pensava em relação a certas situações, a certos absurdos até, né? Eu acho que é fundamental, é importante nós sairmos de cima de um muro e nos colocarmos, claro que de uma maneira elegante, uma maneira literária, mas eu acho que é necessário. E aí eu passo para a segunda leitura, Patrícia, do que eu selecionei aqui. Agora nós vamos passar para o dia 106. Para o dia 106, é sexta-feira, 14h55, desde as 6h30 que não paro com as atividades braçais. Lavei as roupas na máquina e mais uma poção à mão que vieram do hospital com o Vitor. Guardei 3 vezes os pratos e talheres no escorredor. Fiz bolo de frutas. Exerço na vida real o que o poema não ficcional que escrevi ontem representa. Escorre em minhas mãos as palavras bonitas, verde musgo, de outros tempos, quando passeava no ar livre e era feliz. Estão em minhas mãos os calos nodosos, as cicatrizes de acidentes domésticos, quando reaprendo a ser feliz. Com o bolo de frutas vegano, a faxina completa do banheiro, as roupas estendidas dançando no varal, o diário digital que já vai em mais de 100 páginas ditas, eu não tenho nem ideia de quando tudo termina. Esse é um poema que consta do diário de Patrícia e o diário termina assim: ao menos tenho uma tarde inteira para escrever, ler, responder e-mail, ser cerebral,
O corpo e a mente em luta contínua, mas em equilíbrio contínuo, guiados pela alma mãe. É tão bonito, Berna, é tão bonito escutar você lendo, me lendo, é muito bonito, é muito bom. Ai, obrigada, mas eu gostei demais, por isso que eu selecionei trechos, é o que eu gosto de fazer, ler outros Sim. autores, né? E ler os mais próximos, né, que estão junto da gente. Eu lembro de um escritor conhecido chamado, que já partiu, virou Estrelinha, que era lá da UBE, e ele dizia que não tinha tempo para ler outros livros, porque ele já lia dos amigos, que estava próximo oh, dele. Oh, meu Deus, coisa né? linda. Então, Valmar Medeiros. E aí daqui vocês viram que no próprio diário a gente já sai o próprio poema. E o poema de Cáceres, eu selecionei apenas um, que ele já vem com alegria do que quando será em breve, né? Esse poema que eu selecionei é: quando o inverno passar, quero olhar os olhos teus, nem beijos, nem abraços, o amor será um laço atado pela distância que nos separou o tempo inteiro, que nos ensinou a esperar e entender uns aos outros uma e outra esperança de um mundo com um ar mais puro, o mar quebrando em ondas brancas na praia nua. E o teu olhar, ah, o teu olhar, já me conhecendo inteira depois do fim do mundo. Eu li porque ele combina muito com, né, você vê com assim, diário. Né, o diário, e a gente conhecendo um pouco mais de Patrícia, e achei belíssimo também quando ela usa como poema as tarefas do cotidiano naquela agonia que a gente estava vivendo há um ano atrás. Sim, sim. E aí eu queria lhe perguntar como foi criar uma novela, né? Enquanto você escrevia uma não ficção, né? Ao mesmo tempo criar a novela e os poemas, porque eu vi que esses poemas eles brotam espontaneamente. Mas como é criar, né? Porque ali você teve também tem que selecionar para criar o poema de Cáceres e criar a novela. Como foi isso, ao mesmo tempo, essa trilogia aqui? É, na verdade, o que aconteceu ao mesmo tempo mesmo foi o do exílio, o diário depois do fim do mundo, e o poema de Cáceres. A ideia de setembro surgiu durante a escrita de poemas de Cáceres, de exílio, né? O diário depois do fim do mundo. Inclusive, tem um trecho do diário que é justamente a entrada, o início de setembro, né? E a ideia dos personagens, da história, da narrativa, que é exatamente uma dona de casa, que na verdade é um personagem, um adolescente, 12 anos, Antônio, e que ele narra, vamos dizer, a história deles, da família, ele, o pai, a mãe, a irmã mais nova, e os avós que vêm morar com eles durante a pandemia. E é uma possibilidade, que eu acredito que várias pessoas tiveram essa ideia de fuga, né, da realidade, que é a possibilidade, se essa dona de casa, no caso o Antônio é que narra, mas ele fala dessa fuga da mãe, né, Helena, que ela não aguenta ficar naquele espaço, naquela prisão, e ela foge de casa, ela abandona marido, filhos, né, o sogro, a sogra, e foge. Então, era uma possibilidade de que acho que todos nós passamos por isso, assim, uma possibilidade deserta e ficar lá, vamos dizer assim, livre da pandemia, que a gente sabe que não é verdade, isso não é possível, né? Todos os lugares do mundo estão, né, cercados por ela, pela pandemia. Mas setembro ele surgiu exatamente durante a escrita de exílio e eu me prontifiquei, eu me, vamos dizer, propus esse desafio de, a partir do dia 1º de setembro,
de 2020, começar a escrever a novela que já estava assim na minha cabeça, a ideia das cenas, dos personagens, a história em si, já estava já na minha cabeça e eu já estava ruminando. Mas eu só comecei a escrever depois que eu terminei de escrever o diário. Eu terminei de escrever o diário dia 31 de agosto de 2020, né? Fez um ano ontem, e comecei a escrever setembro, no dia 1º de setembro de 2020. Há um ano atrás, exatamente, há um ano atrás. Por isso que eu acho tão mágico a gente estar aqui hoje. Não é? Porque nós estamos celebrando também. Não foi nem combinado, né? Não. Foi assim, acaso mesmo. E que não é acaso, né, Berna? Que é como a Fai Costroga estava falando. Né? Isso tudo ronda o nosso, vamos dizer, imaginário do artista, da artista. E nós captamos, né? Nós conseguimos captar essas ideias, esses acasos, essas coincidências. Aí acontece, né? De parecer ser um acaso, mas na verdade somos nós sensíveis que conseguimos captar. E aí eu vou fazer a terceira leitura. Vocês notem que eu, apesar de eu estar lendo o diário, eu deixei um gostinho, né, para vocês lerem o restante do diário. Dei um gostinho do poema de Cáceres e agora eu vou entrar com setembro, tá? Então, já estamos no dia 130. Segunda-feira, 16 horas. Pulsa em mim setembro. Não julho ainda, nem agosto por vir. Mas o texto, novela, conto, romance, setembro, gritando para vir ao mundo, feito bebê recém-nascido. E o narrador se chamará Antônio. Nasceu no dia santo e começa contando assim. Mamãe olha para o apartamento. São 3 quartos, cozinha, área de serviço, varanda. Na sala ainda não chegou o sofá, somente depois da quarentena. Nos mudamos em 10 de março, há 62 dias, 15 minutos e 43 segundos. Meu relógio é digital, sincronizado com o de Greenwich. Serei astronauta, disse para ela um dia, na festa de meu aniversário de 5 anos. Ontem fiz 12. Ela fez bolo de banana, pastel de queijo, brigadeiro, uns cobertos com bolinhas coloridas, outros com tirinhas de chocolate, daquelas pequenas, os tracinhos. Serei astronauta. Um dia, eu disse para ela, no meu aniversário de 5 anos, hoje, acordo assustado, parece que ouço o barulho da porta da frente. Não é bem um barulho, é o clique da fechadura. Vou até a sala, o sol nasce entre a varanda e o piso nu da sala. O piso da cerâmica marrom vai amarelando alaranjado até chegar aos meus pés, quando vem subindo vermelho para o pijama na metade das pernas. Percebo que a porta está fechada. A sandália havaiana de mamãe não está no tapete que ela higieniza todo dia com água sanitária e pinho. A chave do carro de mamãe não está lá em cima da mesinha de mármore branco. E nasce a história. E aí, vocês tiveram um pouco da ideia do que vem nessa coleção de quarentena. Está aqui os 3 livros que a gente fez só para dar o gostinho de Quero Mais. E o livro ele vai ficar junto dos outros, que em honra a todas as leituras feitas esse ano, eles estão aqui, né, já iluminados aos pés de Buda. E para encerrar aqui, Patrícia, eu vou ler, antes de você fazer sua despedida, lembrando a vocês que esse é o fim da primeira parte. Vamos ter uma segunda parte que vocês vão assistir outras produções para conhecer o quanto produtiva e eclética é a escritora convidada de setembro. Então, eu separei exatamente a orelha aqui do diário, onde tem... Elba diz o seguinte... O diário de Patrícia não é apenas um espelho onde nos vemos a nós próprios
e ao mundo inteiro, nesse período de pandemia. É uma lupa que amplia as nossas dificuldades, nossos problemas e abre os olhos para várias realidades, seja a nossa, a do outro, a do planeta. O diário nos leva a muitas reflexões sobre a vida, os relacionamentos, a fé, as amizades, os interesses individuais. É uma fotografia ampliada do que nós todos vivenciamos, cada um na sua cela. O exílio nos leva também a uma viagem mágica pelo mundo da literatura, das teorias sobre escrita, dos filmes. Sua leitura vai tornando um prazer e confirmando que ela cria mundos, mesmo que estejamos presos em um único lugar. Oh, maravilha, então, maravilha. Eu gostei de terminar com a música Setembro. Oh. Para nos recordar que um ano depois a gente tem coisas boas. Sim. Para todos e nós. E esperança, né, Berna? E esperança. Esperança. Que setembro sempre nos dá. É, exatamente. Aí, eu queria que você falasse alguma coisa, onde é que a gente Pronto. Encontra os livros. Pronto. Muita gente. Olha, em primeiro lugar, né, agradecer essas leituras lindas de Bernadette Bruto. Sempre ela é maravilhosa. Quando eu conheci Berna, eu disse, essa é uma artista de verdade, assim, ela pulsando arte na veia. E realmente, eu não me enganei, até hoje ela vive vibrando literatura, arte, poesia, por todos os poros. E eu sou muito grata tanto a ela, quanto a Elba Lins, né, quanto a Raldiane Pereira, que escreveram esses depoimentos maravilhosos da coleção. Elas leram, foram as primeiras leitoras da coleção Quarentena, e escreveram esses depoimentos lindos. E a coleção é só pedir lá na Livraria Cultura, né? Quem estiver interessado, pede lá na Livraria Cultura, que chega até vocês. E agradecer mais uma vez esse espaço maravilhoso que Berna criou, né? E que nosso Alexandre acolheu. E que vocês continuem sempre assim, vibrando arte, vibrando poesia, vibrando literatura, ajudando as pessoas a conhecerem novos escritores, novos artistas, né? A disseminar a arte pelo mundo afora, como se fossem sementinhas assim, do bem. Né? E muito obrigada, e força e coragem, continuem nesse caminho lindo que vocês estão trilhando. Ah, obrigada, Patrícia. E aí, a frase de hoje eu escolhi até em sua homenagem, que é de José Saramago, do livro Ensaio sobre Cegueira. E ele diz que a leitura, provavelmente, que a leitura é provavelmente uma outra maneira de estar em um lugar. Foi isso que você fez conosco, com aqui O Exílio, Poemas de Cárcere, Setembro, e todo o trabalho que você vem desenvolvendo durante a pandemia, que continua por aí. Sucesso, Patrícia. Gente, obrigada, Berninha. A gente vai agora passar para a segunda parte do programa, que é imperdível e vai ficar aqui gravado. Avise aos outros. Não esqueçam de curtir aqui o canal Arte Agora. E lembre-se que breve pode ser um livro seu que a gente está lendo aqui, que a gente procura sempre quem está mais perto. E a cançãozinha também, final, aqui a gente sempre diz: só não me esqueça num canto qualquer. Sim. E por isso que foi lido e que vai ficar aos pés do Buda, mais um livro iluminado por esse palco iluminado. E agora vocês vão ter a segunda parte do programa. E não deixem de assistir. Com vocês, Patrícia Tenório. Dia 4, 21 de março de 2020, sábado, 11h45 da manhã. Estou no meu quarto e resolvi escrever uma espécie de diário para acompanhar o período de exílio. Acordei às 6 horas com Preta, latindo muito para alguém descer. Duda levantou, meio tonta, e desceu com ela, mas fiquei preocupada e se a cachorrinha continuava com diarreia e não consegui meditar. Meditar me deixa em paz comigo mesmo, assim como ir à missa.
e amanhã não poderei ir. Parece que faz um mês que fui à missa no domingo passado e não sei quando poderei ir novamente. Parece que faz um mês que foi o dia 1. Não quero olhar o mundo. Quero falar da verdade. As nuvens não são feitas de algodão. Uso efêmero. Meu amigo. Thank you.
meu doce amigo. Tu me plox me plá, eu me plox me plom. E ploque lá, ploque aqui, não ploca plocom. No placa pló, no placa pli, plaque, plaqui, não plá ploque. No se plaque a plocom de plocagem de um ploque plocante, não se ploque plá. Placa, ploque, plá, plissé, plum, plongé, plinecante, plique, ploque e plonque.
Assistir a onda bater, mas o estrago que faz, a vida é curta pra ver. Eu pensei que quando eu morrer, vou acordar para o tempo e para o tempo parar. Resta chorar.